Faculdade de Direito de Middleton. Já me viu por aí? Lila Stenger, vista pela última vez 30 de agosto de 2014. Eu vomitei 4 vezes essa manhã, preocupada que ela iria ligar. Der, ela é uma megera, mas eu passei o meu verão estagiando para a juíza Roberts da Suprema Corte. Der Holtz tem o controle no mundo acadêmico, mas está claro que a Kitty é a melhor advogada de defesa. Aqui vamos nós. Normalmente eu não sou do tipo de sentar na primeira fileira, mas me prometi que não me esconderia no fundo da classe. Eu tô noiva. Ah, não, eu não tava dando em cima de você. Os lugares são selecionados. Tem um gráfico ali. Boa tentativa, bonitão. Não, eu não tava tentando nada, eu só... Não vai querer ser um patinho quando a atiradora chegar. O quê? Meu Deus, você não faz a menor ideia de onde tá, né? Bom dia! Não sei que coisas terríveis vocês fizeram em suas vidas até o presente momento, mas está claro que seus karmas estão desequilibrados para terem sido escolhidos para minha aula. Sou a professora Annalise Keating e esta é a matéria Lei Penal 100, ou como prefiro chamá-la... Como se sair impune de um assassinato. Contra 2. Não temos outra escolha. Vamos decidir na moeda. É a coisa mais idiota que vocês já viram. Eu não vou deixar a moeda maldita decidir se eu vou ou não pra cadeia. Não temos tempo pra brigar. Você vamos tá tomar louco, uma cara. Decisão e nos comprometer com ela. Então, se alguém tiver alguma ideia melhor, diga agora. Cara, nós levamos o corpo. Coroa, deixamos onde está. Tudo bem? Meses antes.